Durante uma vida inteira de busca por conhecimento, uma dúvida me consumia. Como foi que nosso mundo surgiu? Os antigos pereceram um milênio atrás e extinguiram todas as formas de vida. Ela me mostrou como ele renasceu. Uma menininha exilada, ignorante da própria importância. Graças a ela, eu descobri que a vida só foi salva por um milagre tecnológico. Zero Dawn. Um sistema de terraformação composto de 9 funções subordinadas. Cada uma ajudando a transformar a Terra árida e estéril a uma paisagem exuberante. Cuidada e protegida pelas máquinas. E com ela, eu descobri o maior segredo de todos. O segredo da vida dela. Que ela é uma clone de Elizabeth Sobeck, criadora do Zero Dawn. Nascida para impedir uma nova extinção. Iniciada por Hades, uma IA viu, que ganhou consciência após receber um sinal misterioso. E com uma pequena ajuda minha, ela triunfou na grande batalha na cidade de Meridian. E se tornou a campeã da humanidade. Mas por mais útil que ela seja, agora preciso deixá-la. Pois enquanto ela busca consertar o que Hades destruiu, eu fiz uma nova descoberta. Que anuncia tanto destruição como oportunidade.